E vamos lá que eu vou mostrar aqui para vocês esse lindo armário de cozinha completo, construído em MDF 18mm cinza sagrado, tá? Com porta-tempero, puxador escava, os elétrodos embutidos, né? A gente veio, fez o projeto aqui, esse projeto foi feito, confeccionado por mim e pela cliente, a gente sentou junto, colocou tudo alinhado e ela foi fazendo as alterações de acordo com o gosto dela. Então foi 100% editado, personalizado e artesanal, tá? Cada peça aqui confeccionada à mão, portas de amortecedor, tá? Porta-tempero. Tem algumas coisas aqui. Também confeccionado nesse móvel de canto, solicitado pelo cliente, né? Abertura dos armários de 160 graus, com a nossa dobradiça que a gente tem da FGV, com abertura de 160 graus, também com amortecedor, tá? Ela também tem amortecedor. Isso garante um acesso maior ao seu campo, né? Um aproveitamento maior, tanto nesse como nesse outro também. A porta ela abre um ângulo de 160 graus. Então, isso garante o acesso total do vão. Você tem um aproveitamento maior. Porta de amortecedor. E os gaveteiros cavam. Gaveta 100% editável e personalizada, tá? O cliente escolheu a altura de cada gaveta. Os aéreos também no mesmo padrão, puxador cava. E portas de amortecedor, tá? Elas não batem, tem um fechamento suave. Também tem aqui o porta-pano. Também com portinha de amortecedor. Detalhe que nossas portas são clique. Isso numa manutenção, ela tem encaixe rápido. Com apenas um clique, eu consigo remover uma porta 100% com acabamento nas dobradiças, evitando que desregule as portas na hora da remoção. E na hora do encaixe também, bem prático e funcional. Escutou? Escuta só. Apenas um clique, sua porta está no local e sem desregular. E esse móvel da área do café também. Também confeccionado num puxador cava. Olha que lindo. Cristaleirazinha. Aqui o cliente vai pôr sua máquina de café. E ó, porta de amortecedor. Também com o nosso dobradiça clique, com amortecedor e fechamento dos parafusos, tá? Esses acabamentinhos. Vem aqui que eu vou mostrar para vocês também a área da lavaderia. A área da lavaderia a gente deu cortesia pelo fechamento desses móveis. Vem fazer um projeto com a gente que a gente também dá cortesia tanto no móvel do banheiro ou da lavaderia, dependendo do projeto se fechar com a gente. Então, esse móvel aqui é o móvel da lavaderia, também com fechamento de amortecedor, no mesmo padrão caixas de 15 e portas de 18. Isso aqui é o móvel de canto, também fechado e tamponado. Ele tem um ângulo assim que ele fecha lá no final da parede, mas a cliente quis aproveitar 100%. Então aqui na área de serviço na lavaderia, onde você entra, né, essa é a área de serviço, fechando a porta, tem um outro móvel aqui aproveitando o canto. A gente aproveita 100% os cantos, minuciosamente. Você não perde espaço de nada. É quase que impossível fazer um móvel, uma parede que fecha assim, ó, e o ângulo ele morre em zero. Aqui arredondado, aqui com um móvel reto, e lá ele se encontra. Aí a gente aproveitou 100% do espaço para vassoureiro, escada, tudo personalizado. O cliente pediu a altura de cada prateleira, aproveitado 100%. E olha o ângulo disso aqui. Bastante dobradiça, com amortecedor para evitar o empenamento das portas. Também com fechamento de amortecedor. Puxador embutido, perfil de alumínio, cromado na mesma cor da máquina de lavar do cliente da Lava e Seca, para não ficar fora do padrão. Bom, gente, um abraço aí para vocês.